Wolfix, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Digimon Hardcore. E bom, galerinha, meu, ontem o episódio foi muito legal, vocês curtiram pra caramba. E meu, eu tô vendo que vocês estão gostando demais da série. Então, meu, se você gosta da série, mano, manda pra algum amigo seu, manda pra outro amigo seu. Porque, mano, assim a série é cada vez mais dura, tá ligado? Quanto mais gente gostar, mais ela vai durar, tipo. Então, mano, manda pra todo mundo e, mano, deixa o like desde já, mano, porque tem gente que esquece. Então, meu, deixa o like desde já, beleza? Bom, antes de começar o vídeo, eu ia mandar um salve pro meu amigo Magrelo. Mano, ele tá vendo essa série, galera, você não sabe. Eita! É, suave? Por que você virou uma bomba, mano? Você era um ursinho fofinho, você virou uma bomba, mano. Mano, eu não quero, eu tô te coisando, eu tô te adotando. Sai, bomba, você é feia, eu não quero mais você. Ah, mano, agora eu tô triste, mano. Por que ele virou uma bomba, mano? Bom, eu tava falando, mandar um salve pro amigo Magrelo, porque, mano, ele tá vendo, velho. Saudade do Magrilinho, mas ele tá vendo a série que ele curte pra caramba de Digimon, velho. E é nóis, galerinha. Bom, que eu queria... Oi, um tô comum. Oi, cara, tudo bem? Sai de perto de mim, bomba, eu não quero você mais, você é feio. Opa, ai, sai de perto de mim, eu tô te adotando agora, cara. Sai fora. Tá, tem duas look block aqui, mano. Aquela ali é de azar, velho. Essa daqui é de sorte. Eu vou abrir essa daqui, mas com muito medo. Baú, baú. Nossa, uma dourada diamante. Boa, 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 boa. Diamond, diamond, diamond é muito bom. Diamond é muito bom. Bom, beleza, bom, vocês comentaram que o Agumon, galera, ele nasce no deserto, né, velho? Então a gente tem que achar basicamente um deserto, né, velho? Um deserto pra pegar ele. Mas, bom, enquanto isso, eu quero um Pokémon aquático, velho. Eu quero um Pokémon aquático. Sai da minha frente, bomba. Então, meu, vamos andar pra lá. Que pode ser que pra lá a gente ache um Digimon aquático. Nossa, que Digimon que é esse? Salamon, velho. Nunca vi. Calma, comer um pãozinho, tá. Oh, calma, que Digimon que é esse? É o gatinho? Eu lembro dele. Travou o joguinho. Não, destravou. Gatomon. Nossa, ele é bonitinho, mas eu quero um aquático, mano. Minha meta hoje é um pão de Digimon aquático. Calma, vamos ver ali. Aqui tem um oceano, mano. Aqui tem um oceano. Será que vai pegar aqui, Digimons aquáticos? Calma. Eles são agressivos, será? Não é. Aí, vou pegar esse. Eu gostei mais desse. Aí, é meu. Vem, Fion. Aí, vamos upar ele aqui agora. Calma. Mano, eu vou dar tudo que eu tenho de level. Será que level? Level 19. Ele não me devoluiu? Sério isso que eu dei, mano, 30 e poucos bytes pra ele não evoluiu? Ele tá vindo comigo? Tá vindo comigo. Sai, bomba! Eu não quero mais você. Eu vou te abandonar aqui. Calma, fica assim. Isso, senta. Ai, ai! Nossa, a bomba me salvou. Mata ele, bomba. E você, cavalinho, vai ficar aí até quando? Calma. Mata a bomba. Calma. Matei. Esse aqui ele dropou um byte ou um terabyte? Um megabyte, beleza, ele dropou um megabyte, beleza. Então, nossa, aquele Digimon da coisa, mano. O Tentamon, velho, eu lembro dele. Caraca, que louco, mano. Que louco. Vamos ver qual que é esse. Opa, Ravina, que bloco é esse? Ai, não! Quase morri, velho. Ai, não. Não. Come. Beleza. Calma. Ai, meu Deus.
Ai, meu Deus. Calma. Calma, agora eu contra você. Ai. Mata a meleca. Matei a meleca. Nossa, velho. Eu quase morri, tio. Tio do céu, eu quase morri. E não quebra, né? Verdade. Tô com madeira aqui? Não tô com madeira aqui. Ai, meu Deus. Nossa, mas olha o tamanho dessa ravina aqui. Uou! Mina abandonada! Oh, yeah! Tá, que isso? Gold Digi... Mano, isso daqui deve pra servir pra fazer alguma coisa. Tipo, fazer o Digivice. Alguma coisa assim. Com certeza deve servir pra alguma coisa disso, velho. Ó, aqui tem outro, ó. Black... Eu não sei pra que serve isso daqui não, velho. Bom, se alguém souber pra que serve, velho, deixa nos comentários que vai me ajudar, beleza? Bom, então eu vou minerar, mano, basicamente aqui, ó. Ele não vai dropar com a pequena de ouro, fica vendo. Ah, não, dropa sim. Dropa sim. Deixa eu ver. Red. Calma, vamos ver. Ah! Isso daqui serve pra fazer os negócios. Serve pra fazer o Digivice. Então, velho, eu vou minerar, galera. Eu vou minerar muito aqui, mano. E vou fazer os Digivice aqui, mano. Aí não dropa, né? Então, mano, eu vou minerar pra caramba aqui nessa ravina, mano. Pra fazer os Digivice, tá ligado? Que, mano, vai ser importante pra caramba pra nós, velho. Então, mano, eu vou ficar aqui. Nossa, não dropou, mano. Bom, vou ficar aqui, mano. Até o próximo episódio, bem provável, galera. Meu Digimon tá lá na... Puta que me pariu. Bom, vou ficar aqui até o próximo episódio, mano. Vou fazer um monte de coisa. E, mano, vamos ver o que acontece aí, né, velho? Bom, se você curtiu, galera, que a gente pegou esse Digimon aquático, aí você já sabe, né? Nossa, mano, acho que eu vou pular ali naquela ravina, mano. Nossa, mano, a gente quase morreu pra aquele Digimon maldito, mano. Eu tô com medo de pular aqui, mano. Mas vou pular, vai. Pulei. Ai! Calma que eu tô ouvindo o esqueleto. Eu vou comer uma maçã lá do Capiranga. Ah, não. Não. Calma. Calma, calma. Ainda meio que... Não. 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 Não, não, não. Boa. Ótimo. Ótimo. O que tem aqui? Opa, outro diamond. Vou fazer uma coisa, então, mano. Vou fazer uma espada de diamante, mano. Pra ficar aqui, pelo menos. Olha o tanto de coisa que vai dar pra gente explorar aqui, galera, nesse episódio. Olha o tanto de coisa, mano. Eu vou pegar tudo que eu puder aqui, mano. No próximo episódio a gente tá muito forte. E, mano, conseguir fazer nossas coisinhas, tá ligado? Tipo, os nossos Digivice, mãos de coisa, tá ligado? Então, mano, eu vou pegar tudo que eu tiver direto aqui nessa caverna. Ai, não. Nossa, ainda bem que eu comi capiranga, velho. Opa, mais um negocinho aqui. Vamos ver. Ouro, ouro é bom, carvão. Carvão é bom também. Carvão é bom. Nossa, mano, a gente quase morreu, mano. Mas beleza, né? Ainda bem que a gente não morreu. Bom, galerinha, então eu vou acabar esse episódio por aqui. Eu espero então que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? Me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat também, que é muito importante. E é nóis, galerinha. Olha o tamanho dessa ravina, meu Deus do céu. Bom, então é isso aí, galerinha. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!